Boa tarde, boa noite, bom dia. Estamos mais uma vez aqui. Muito obrigado a vocês por estar aqui com a gente nesse encontro maravilhoso. Lembrando a vocês que hoje é 1 de janeiro de 2022. Começando mais um ano, graças a Deus. E, irmãos, nós estamos aqui hoje para fazer uma reflexão sobre esse primeiro dia, que é janeiro do ano. Meus amados, a gente tem que agradecer muito a Deus. Conseguimos superar um ano de dificuldade, um ano muito pesado que foi 2021. E graças a Deus nós estamos hoje aqui presente, nesse primeiro de janeiro. Irmãos, hoje nós estamos aqui para fazer uma reflexão com vocês. A partir de agora eu convido vocês a estar aqui com a gente. Então, vamos começar, meus irmãos. Primeira coisa que a gente vai fazer é agradecer a Deus por tudo. Agradecer pelo alimento, pelo teto, pela roupa. Agradecer a Deus pela saúde, pela alegria, pelos parentes, pela mãe, pelo pai, pelos irmãos, pelos filhos. Irmãos, vamos fazer uma oração aqui. Pedir a Deus que Deus nos dê um ano bastante farturento, um ano de prosperidade, um ano de muita sabedoria. Então, irmãos e irmãs, nós estamos aqui agora perante Deus, agradecendo por mais um dia de vida, por mais um ano que se inicia, meus irmãos e minhas irmãs. Agradecendo a Deus por tudo. E você, como passou o seu ano? Agradeça a Deus que foi um ano que realmente foi pesado para a gente, 2021. Mas com fé em Deus, irmãos, agora em 2022 vai ser um ano do progresso, o ano da fé, o ano da esperança. Então, meus irmãos e minhas irmãs, vamos agradecer a Deus por tudo. É um ano que realmente começa e a gente só tem só a agradecer a Deus por a gente estar aqui vivo, por você ter saúde. Irmãos, quantas pessoas agora, nesse momento, estão no hospital, estão na UTI? Outras até já morreram, irmão. Por quê? Problema de depressão. Então, irmãos, entrega sua vida a Deus. Se você tiver com problema, entrega ao Senhor. Ele sabe o que faz na tua vida, meu irmão. Agradece tudo a Deus. Não tenta fazer nada de errado. Dificuldade a gente às vezes passa, mas com fé em Deus a gente vence, irmãos e irmãs. Então, desde já, eu convido a vocês a estar aqui comigo sempre, aos sábados e aos domingos, nessa reflexão aqui, gente. Irmãos, a vida não é fácil para ninguém, mas a gente consegue vencer. A primeira coisa que a gente tem que fazer é lembrar que acima de tudo existe um Criador e ele se chama Deus. A sua misericórdia é tão infinita, tão grande, meus irmãos, que ele mandou seu único filho para nos salvar de todos os pecados. Então, irmãos, que Deus é esse? Um Deus de amor, um Deus de paz. A gente só tem a agradecer a ele por tudo, meus irmãos. Olha só, você imagina a natureza como é que ela é. É esplêndida.
ela não precisa do homem. Ao contrário, o homem é que precisa dela. Olha só, meus irmãos, aqui onde eu estou, tudo arrodeado de plantas, de árvores. Como é que elas vingam? É através de Deus, irmãos. Então, a mesma coisa é sua vida, irmão. Entregue na mão de Deus, que Deus sabe o que faz. Se o ano de 2021 foi realmente um ano muito pesado, esse será melhor, com fé em Deus. Porque, meu irmão, Deus não quer ver a gente numa situação horripilante, numa situação triste, numa situação decadente. Não, Deus quer ver você feliz, contente, você com fartura, você com saúde, com paz, com alegria, meus irmãos e minhas irmãs. Então, desde já, meus irmãos, entrega a Deus teus problemas, que Deus sabe resolver. Irmãos, uma coisa a gente tem que pôr em mente, que todos nós, claro, passamos por momentos desagradáveis, mas Deus está com a gente, meus irmãos, dia e noite. Quando tiveres algum problema, meu irmão, vai no teu quarto e ora e pede a Deus sabedoria, que Deus é Pai, Ele te dá. Então, desde já, irmão, não se sinta um perdedor. Você é mais que vencedor, porque Deus está contigo a qualquer hora e a qualquer momento, meu irmão e minha irmã. Creia. Então, eu tiro por muitas pessoas aí que não tinha nada, meu irmão. Pessoas que tentou tirar a vida e hoje elas falam: não, eu sou feliz porque eu conheci um Deus, o Deus da minha vida, que é esse Criador do céu e da terra e de tudo que há aqui, meus irmãos. Então, meus irmãos, acredite, confie, creia, deposite sua fé em Deus, que Deus fará obra na sua vida. Agora não vamos dizer que a nossa vida vai ser uma joia, um mar de maravilha, não. Problemas todo mundo vai passar, claro, mas a gente vence, irmãos e irmãs. Acredite que Deus pode tudo. Meus irmãos, desde já eu quero te falar uma coisa: nunca desista de nada na sua vida, porque Deus não desistiu de você, nem de mim, nem de ninguém. Creia que Deus pode tudo e faz tudo. Então, irmãos, vou deixando essa reflexão aqui hoje, nesse 1º de janeiro de 2022, para meus irmãos e minhas irmãs. Vocês orem quando se acordar, quando for dormir, ora à tarde, à noite, que isso é muito importante. A oração fortalece o nosso espírito e nós precisamos demais. Então, irmãos, sempre lembre-se que existe uma pessoa contigo, um espírito que se chama Deus. Irmãos, creia que Deus é bom, meu irmão. Deus é Pai. Deus é amoroso. Acredite, nunca desanime de nada, porque Deus te abençoa a cada dia, meu irmão. Então, gente, confie, deposite a confiança em Deus, que Deus fará obra na sua vida, na da sua família e na de todos nós. Só creia, gente, porque Deus é maravilhoso. Então, gente, estamos fazendo nossa primeira reflexão no ano de 2022. Aqui ficam os nossos agradecimentos a todos vocês. Lembre-se que temos um encontro aqui todos os sábados e aos domingos, dependendo quando a gente for fazer o vídeo, que às vezes não dá tempo aos sábados, fazemos aos domingos. Então, meus irmãos e minhas irmãs, que Deus abençoe vocês grandemente. Fica aí todo mundo com Deus. A gente vai ficando por aqui, nessa reflexão de sábado. E que Deus abençoe cada um de vocês. Deus abençoe sua esposa, seu marido, seu filho, seu pai, sua mãe, seu tio, sua avó. Deus abençoe todos da família. E desejo a todos aí, irmãos, um feliz ano novo.
a paz do Senhor Jesus Cristo. Com fé em Deus, nós venceremos. Obrigado a todos e até o próximo vídeo. Com fé em Deus, estaremos lá.